Bom, pessoal, mais um vídeo de palpite aí, beleza? Bom, no dia 21 de outubro de 2023, teremos aí um jogaço, hein? Pela 28ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A de 2023. Teremos aí um duelo de gigantes, OK? Teremos aí São Paulo e Grêmio, beleza? São Paulo jogando em casa com apoio da sua torcida, OK? E o São Paulo aí Precisa ganhar mais pontos para se livrar de vez de qualquer risco de rebaixamento, beleza? O Grêmio aí tá bem acima de São Paulo aí, ok? O Grêmio vai jogar fora de casa, vai encontrar um adversário bem qualificado, porém, eu acho que o Grêmio leva melhor. Manda aí São Paulo um Grêmio 2, ok? Acho que o Grêmio tá melhor aí, acho que o Grêmio vence o São Paulo por 2 a 1 um fora de casa, ok?